Olá, chegamos em mais uma questão do Caiu na Prova, Matemática Financeira. Vamos para a questão de hoje? Vamos lá. Caiu na prova a questão 14, Matemática Financeira, uma questão de taxa equivalente da Sebrasp em 2021. Julgue os itens a seguir que tratam de matemática financeira. Se a taxa de juros do cartão de crédito no Brasil for 300% ao ano, essa quantidade será equivalente à taxa mensal de 100 vezes esse negócio por cento ao mês. Ele está certo ou ele está errado? Vamos à solução? Vamos lá. Vem colocar aqui, ó. Solução, ó. Solução. Bem. Ele está me dando que a taxa de juros do cartão de crédito no Brasil é 300% ao ano. 300% ao ano. Ele diz que essa taxa é equivalente a uma taxa mensal igual a isto. Está certo ou está errado? Bem, vamos pensar o seguinte, ó. A taxa ao ano é 300%. Então, eu venho aqui, ó, vou colocar I, o índice A, para representar a taxa ao ano. É 300%. Por cento ao ano, tá? Eu quero saber qual é a taxa mensal. Eu quero saber qual é a taxa mensal. A taxa mensal, vou chamar de IM. E a taxa ao mês. Eu quero que essa taxa seja equivalente. Bem, no nosso curso você aprendeu o seguinte, olha. A taxa mensal equivalente àquela taxa ao ano seria calculado com a seguinte fórmula, ó. Você tem aqui, ó, 1 mais a taxa ao ano elevado a 1 sobre 12, porque o ano tem 12 meses, menos 1, você vai efetuar essa conta e multiplicar por 100%. Isso será a taxa ao mês. Vamos lá, aplicando a fórmula, a taxa ao mês será, então aqui, ó, 1. Mas a taxa ao ano é 300% ao ano, elevada a 1 sobre 12, menos 1, vezes 100%. E agora é só efetuar a conta, ó. Você tem que a taxa ao mês será, aí vem aqui, ó, 1 mais 300%, está aqui a 300 por 100. 300 dividido por 100 dá 3. Elevado a 1 sobre 12, menos 1, vezes 100%. Aí nós temos o seguinte, a taxa ao mês será, vem aqui, ó, 1 mais 3 dá 4. 4 elevado a 1 sobre 12, menos 1, vezes 100%. Agora você tem que a taxa mensal será, e agora vamos dar uma arrumadinha aqui, ó. 1 sobre 12 como potência é a raiz 12. Aqui você teria a raiz 12. É uma potência de 1 sobre 12. O 4 é 2 ao quadrado, menos 1, vezes 100%. Agora é só olhar com atenção. A taxa ao mês seria, ó, eu posso usar uma propriedade de radiciação que seria simplificar. Aqui, ó, eu divido por 2 aqui, divido aqui por 2. Então, aqui ficaria, já que é 12 dividido por 2, ficaria raiz 6. E aí, eu dividido por 2, fica 2 elevado a 1, que é 2, menos 1, vezes 100%. Ah, interessante, né? Isso aqui é a taxa ao mês. Essa é a taxa equivalente ao mês. E se você olhar com atenção, é exatamente o que ele apresentou aqui para a gente. Olha, exatamente o que apresentou. Então, o item está certo ou está errado? Bem, olha aqui, ó. Está aqui, é exatamente o que ele deu. É exatamente o que ele deu. O item está certo, não está? O item está certo, olha aqui, ó. É isso aqui.
Então, o julgamento para dizer certo ou errado, já que é uma questão da SEBRASP, o item está certo. Então, vem aqui, ó. Vou responder. Certo, certo. Uma questão da SEBRASP em 2021. Eu espero que você tenha acompanhado. Eu desejo a todos uma boa sorte, bons estudos, felicidades e te aguardo para a próxima questão. Obrigado e até lá.